E aí, Marcos? 13 mil de cara, é da água pro vinho. É. Mas não tem porto nenhum, é. Tá fora. Pior que o outro. De baixo lá, ele é pior lá, né? É. Não, ele é bom, é eu que não tô acertando. Agora. Tira bem mais, né? É, agora começou a ficar difícil de tocar. É, segura aí, Nilson. É verdade. Passou, sério. Segura aí, Pia. É.